Sabe aquela placa, não pise na grama? Isso não é uma coisa que funciona muito bem no golfe. Aliás, você começa uma partida de golfe pagando seu green fee, o acesso livre à grama. A grama é fundamental num campo de golfe e hoje eu vou bater um papo com você mostrando os tipos de grama que tem dentro de um campo. No campo de golfe nós temos três áreas de grama: green, fairway e rough. Rough é a área externa, é a área que tem menos cuidado e maior dificuldade. Fairway é a área de acesso entre o tee e o green. E o green, onde a gente está agora, é, digamos assim, onde é fundamental toda habilidade, porque aqui você faz realmente o ponto, é onde você vai emborcar. O green, ele tem uma grama muito bem baixinha, vou até baixar aqui para você. Você vê que isso é uma grama que você tem muito, ela é muito condensada, é uma grama tipo away, e é uma grama que é necessário que ela seja bem baixinha, nesse campo aqui, inclusive, está com 3,5 mm, ele chega até um pouco mais, para poder ajudar a bola a correr bem. Então é uma tacada que você faz ela correr muito fácil. Bom, aqui no fairway a grama é a grama bermuda, é uma grama específica para golfe e ela é acesso do tee de saída para o green. Então quando você tem buracos mais longos, quando não dá para ter uma tacada direta para o green, você usa o fairway, obviamente, quando você joga bem, você bate bem o seu tee de saída. Se você erra, você vai para obstáculos ou você cai no rough. Você vê diferente que ela no green a grama é muito baixinha e ela corre muito. Aqui você vê uma grama um pouco mais fofa, um pouco mais fácil de você continuar a sua batida corretamente. Então você vê aqui no fairway uma grama fácil de bater, com qualidade da tua tacada e você continuar a tua jogada, se obviamente ela cair aqui, porque ela pode cair no rough. E o rough é uma grama alta, uma grama um pouco mais de dificuldade, e que inclusive está aqui do lado, dá para você entender aqui a diferença. Nós estamos aqui no fairway e você tem o rough aqui, por exemplo, você vê a diferença das duas gramas. Aqui é uma grama alta, quase um mato, em algumas condições até mato mesmo, e você tem a grama. Então você vê a diferença da grama, que você enxerga a bolinha com muita facilidade, e quando você vai para o rough, a bola está aqui. E aí eu vou ter que sair com a tacada aqui e dificulta muito mais a tua jogada. O campo de golfe ela tem vários obstáculos, várias dificuldades, incluindo o tipo de grama, para que facilite o teu jogo ou dificulte o teu jogo. E essa é a graça de você jogar golfe.